E o 6 Batalhão de Polícia Militar em Governador Valadares deu início à Operação Inquietação, que tem, com, que tem como foco a repressão aos crimes violentos aqui na cidade e nas cidades de área de cobertura do 6 Batalhão. Iniciamos nessa data uma série de operações policiais militares com o intuito da prevenção delituosa. Dentre elas, iniciamos a Operação é, Intervenção. Continuada, ou conhecida também como inquietação. Essa é, operação ela tem ah, o propósito, primeiro, de fazer abordagens de acordo com os levantamentos do nosso serviço de inteligência, do nosso serviço de operações, naquelas EQCs, aqueles locais onde há maior possibilidade da intentona criminosa. Na operação de hoje, nós já nos primeiros minutos de operação, nós já conseguimos fazer a apreensão de duas barras de maconha prensada, mais um indivíduo preso. Nesse período de carnaval que se aproxima, nós faremos diversas operações com esse intuito, intuito é princípio aí de fazer a prevenção delituosa, a prevenção dos crimes violentos, principalmente daqueles crimes que nós tutelamos com o nosso maior bem. Que é a vida. Então, nós vamos fazer operações para prevenção de qualquer é, crime que venha contra a, a integridade física e a vida das pessoas. Nós, aqui no 6 Batalhão, estamos firmes no propósito do combate à criminalidade e estaremos juntos. Comando, tropa, sempre voltados para operações policiais para, voltadas para o atendimento à população holandarense e das cidades que o 6 Batalhão atende.